E uma operação das polícias civil e militar resultou na prisão de um traficante que fornecia drogas para bairros de Cachoeiro. Confira esse e outros destaques no Giro de Notícias. O suspeito de tráfico de drogas ficou ferido ao pular de uma ribanceira para tentar escapar da polícia em Rio Novo do Sul. No momento da abordagem, o suspeito dispensou os entorpecentes e se jogou em um barranco, mas acabou capturado. Ele foi detido, mas como sofreu fraturas, precisou ser encaminhado para a Santa Casa de Misericórdia de Cachoeiro. O motociclista ficou ferido após acidente em Cachoeiro. Segundo a Guarda Civil, a batida ocorreu entre uma moto e um carro na Avenida Jones dos Santos Neves, na altura do bairro Santo Antônio. O entregador de lanches foi socorrido por uma equipe do SAMU e levado para a Santa Casa da cidade. Já o motorista não se feriu. A dinâmica do acidente não foi informada. As polícias civil e militar detiveram um homem de 34 anos, suspeito de fornecer drogas em bairros de Cachoeiro. Com ele, foram apreendidos mais de R$ 24 mil reais em dinheiro, um veículo e uma porção de substância similar ao crack. A ação aconteceu no bairro Bela Vista, onde o suspeito morava. Ele é investigado de ser fornecedor de drogas nos bairros Amaral, Bela Vista, São Luís Gonzaga e Valão. O suspeito foi autuado em flagrante pela prática de tráfico de drogas e encaminhado ao Centro de Detenção Provisória do município. Lá em Domingos Martins, a cidade está toda iluminada e pronta para receber turistas e visitantes. A nossa equipe foi até lá e mostra para você o brilho de Natal. O final do ano definitivamente chegou. E com ele uma data muito esperada, o Natal. E quando falamos de Natal, é claro que lembramos da decoração natalina, do Papai Noel e da criançada se divertindo. É por isso que muitas famílias e turistas estão aproveitando para passear em Domingos Martins, na região serrana do Espírito Santo, para ver de perto o tradicional brilho de Natal. Chegar à noite que as ruas ficam assim, cheias de luzes, pessoas e encantos. Domingos Martins foi a primeira cidade totalmente decorada para o Natal. E apesar de não ter programação de shows ou eventos neste ano, está preparada para encantar os visitantes e turistas que passam por aqui neste final de ano. A gente veio de Geneva, né, de excursão, aí tá sendo muito legal. Tô encantada, aqui é tudo muito lindo, tudo maravilhoso, tudo muito num clima muito natalino, tô gostando muito. A gente tem que tirar um finalzinho de semana, né, pra poder vir apreciar, porque realmente tá muito lindo. Recomendo o pessoal vir para cá. Com certeza. Os principais pontos da cidade, como a Praça Central, o Portal de Entrada e a Casa da Cultura, estão cheias de enfeites natalinos repletos de luzes. A Praça Arthur Gerhardt, por exemplo, ganhou vários ornamentos com tema natalino e até um balão interativo de 6 metros, iluminado com 20 mil microlâmpadas. E os visitantes aproveitaram para entrar e sentar no balão e, claro, registrar tudo pelo celular, como essa família que veio de Minas Gerais. Para mim, como é a primeira vez, né, está sendo muito bom, gostei muito e espero voltar outras vezes, né? A gente está com expectativa do Natal bom, um ano, né, um fim de ano bom e que 2022, né, seja próspero para todos nós. O destaque da cidade também está por conta desse túnel de 80 metros com 120 mil microlâmpadas instalado na Rua do Lazer, um dos principais pontos turísticos do município. E quem passa por aqui se encanta com a magia do Natal. Domingos Martins tem a cara do Natal, né, no Espírito Santo. A nossa tradição natalina veio da cultura germânica, então a cidade a gente sempre enfeita. É, nesse ano temos o túnel, esse túnel grande na Rua de Lazer, temos o balão na praça, temos uma mini vila, né, de Papai Noel, um canteiro com casinha de Papai Noel, Mamãe Noel,
Então a praça está toda decorada, iluminada, tem muita coisa para fazer. Devido à pandemia do coronavírus, o brilho de Natal deste ano está sendo diferente dos outros. Sem abertura oficial e sem a tradicional Vila do Papai Noel, como nos anos anteriores. O brilho de Natal já está fazendo 25 anos. Nesses 25 anos, a gente nunca deixou de celebrar o Natal, porque faz parte da nossa cultura, da cultura germânica, mas a cidade está decorada, está bonita de toda forma. De uma forma diferente, né? A gente pede que as pessoas não aglomerem, que usem máscara. A previsão é que Domingos Martins fique com esse clima natalino até o dia 6 de janeiro. Até lá, todos os dias a cidade está iluminada, decorada, podem visitar. Sem aglomerar, usando máscara, a gente tem toda a gastronomia, cultura, artesanato, tem muita coisa boa para aproveitar também aqui. E quem passou por lá no último final de semana ainda teve uma ótima surpresa. A caravana de Natal, que passou para alegrar, encantar e distribuir a magia do Natal. Muito bacana, a cidade está realmente muito linda. Um excelente roteiro turístico para você aproveitar aí em família esse clima natalino.